Boa noite, meus amores. Olha eu aqui de novo. Só que hoje eu não vou fazer uma receitinha como de costume. Hoje eu quero só comunicar para vocês que eu não vou publicar vídeo durante uns 27 dias, viu? Porque com 21 dias eu vou tirar a tala do meu dedo, né? Que tá imobilizado, porque eu fui abrir a porta e meu dedo bateu na parede e rompeu o tendão, né? Aí vamos ver, se tiver voltado normal, tudo bem, graças a Deus, né? Mas se não, aí vai ser obrigado a fazer uma cirurgia. Então, quero comunicar a vocês que eu vou ficar por alguns dias sem fazer receitas, tá bom? Mas podem continuar se inscrevendo, visualizando aí meus vídeos, compartilhando para a família, que eu vou voltar a fazer vídeo, viu, meus amores? Não se preocupe. Também comunicar a vocês que hoje eu tô fazendo 44 anos e agradecer a Deus por mais essa primavera, né? Por mais essa oportunidade que Ele está me dando aqui na Terra, né? Não sei qual é a minha missão, né? Mas estamos aqui levando. E só espero que eu me recupere logo, porque eu já tô ficando desinquieta, tô aprontando, fazendo um monte aqui com vontade de fazer vídeos e não consigo, gente. Já fiz tanta coisa e não consigo filmar, já tentei fazer vídeo, mas não dá certo mesmo, viu? Aí eu tenho que ficar de repouso, mas não consigo ficar de repouso. Repouso assim, né? Porque pra mim não ficar fazendo esforço na mão, né? Porque quando mexe com tendão, mexe isso daqui tudo, gente. Por causa de um dedo, eu nunca imaginei que um dedo ia causar tudo isso, viu? Mas Deus é grande e eu vou voltar logo. Entendeu? E não precisa vocês curtirem não, tá bom? Porque eu só tô publicando este vídeo para comunicar a vocês, tá bom? E também para dizer para vocês que eu aceito sugestões, gente. Agora, crítica é uma coisa, é totalmente diferente de sugestões, né? Tem gente que tá falando, ah, você não aceita sugestões? Lógico que eu aceito, né? Quando? Porque tem gente que confunde. Lá tá comunicando, tá falando uma coisa, igual, teve uma pessoa lá que colocou, eu não tô lembrada, uma coleguinha colocou lá, Maria, coloque a câmera em uma posição legal, porque nós não dá para visualizar bem os ingredientes. E tem outro que tá falando, ah Maria, por que você não faz essa receita assim, assim? Isso daí é sugestões, gente, agora ficar falando, ah, nada a ver, isso daí não é sugestões, a não ser que você não sabe, né, diferenciar uma coisa da outra, tá bom? Então é isso. E, ah, eu não tô vendo, só, se não tá vendo, meu bem, ou vai fazer exame de vista, ou então vou pedir pra Deus te abençoar pra que sua visão volte, né, porque é difícil, nós todos, tantas mil pessoas, mais de 1000 pessoas estão vendo o vídeo, os ingredientes direitinho, vai uma pessoa lá, não estou vendo nada. Então, essa pessoa ou perdeu a visão, ou então, não sei, né? É assim, como é que se diz? Mas nem Deus agradou todo mundo, né, gente? Quem sou eu, né? É isso. E tá aí. Só que esses comentários, às vezes eu respondo dependendo, né? E é isso. E continue me dando sugestões que eu vou aceitar de todo o coração, tá bom? Agora, dependendo da crítica também, tem crítica que é lucrativa, né? Faz assim um objetivo, né, gente? Mas tem outras que Deus me livre, né? Então é isso, meus amores. Espero que eu me recupere logo, para me voltar logo a ensinar o que eu mais gosto é fazer receita para vocês. Então, um beijão no coração de todos. Fique com Deus. E eu ofereci o segundo bolo para todos os inscritos, tá bom, meus amores? O pedaço do bolo é para vocês. Ficou legal? E se vocês quiserem ver a foto, eu vou postar no meu Face. É Maria de Jesus Rodrigues, tá bom? E também eu vou fazer um Face só para me colocar receitas. Eu já tenho, só que eu tô sem tempo. E vou publicar minhas receitas nesse Face, tá bom? Que é Santa, Receitas da Santa, viu? Aí eu vou pegar e vou publicar minhas receitas todas nesse vídeo, tá bom? Então, um beijão no coração de todos, fique com Deus e até o próximo vídeo, viu? Beijo, tchau!